Primeiro, sobre a gestão do presidente Marcelino, a gente tem dois modelos de avaliação: a questão legislativa e a questão da gestão. A questão legislativa, ele tem procurado respeitar os dois grupos, o de oposição e o de governo, e ele tem conduzido até de maneira imparcial. Na questão da gestão dele aqui na Câmara, ele tem 7 meses aqui, passou o primeiro semestre, está indo para o segundo. Nós estamos estudando para fazer uma avaliação melhor, para não se colocar de maneira errada.